Olá a todos. Neste vídeo vou falar sobre uma estrutura de decisão, que é o switch case, que é para a tomada de decisão múltipla. Então temos aqui o switch, temos aqui entre parênteses a expressão, pode ser uma variável contendo o valor, e consoante o valor dessa variável, vai analisar caso a caso. Caso a variável seja x, é executado este bloco de código que está aqui, entre os dois pontos e o break. Depois de ser executado o bloco de código, vem para o break e do break salta fora da estrutura e a análise termina. Já não vai analisar os próximos. Chega aqui ao break e termina. Caso a expressão seja o caso Y, é executado este código aqui. Tenho aqui o break, salta fora da estrutura. Depois, se não corresponder a nenhum caso, nem a X, nem a Y, nem a Z, vai cair aqui no default. Por defeito, cai aqui. E executa este código. E o break salta fora. Então, o default não é obrigatório. Se não for colocado o default e se não corresponder a nenhum caso, não executa código nenhum. Portanto, agora vamos passar para um exercício. Mas antes disso, quero referir que aqui na estrutura switch case podemos ter os casos que nós quisermos, vários cases, podemos ter 2, 4, 5, 6, não existe um limite, é aquele que nós pretendemos para o nosso código, para o nosso programa. Portanto, agora vamos a um pequeno exemplo. Vou colocar este comentário e vamos comentar isto. Então, temos aqui o exemplo. Uma variável tem do tipo inteiro, recebe o valor de 6. A variável está aqui no switch, entre parênteses, que é o valor de 6. Vem aqui, vai corresponder ao caso 6 e vai executar este código que está aqui. Estas duas instruções que estão aqui. Portanto, vou executar. Eu dupliquei aqui. Para ver que executa tudo o que tiver aqui entre os dois pontos e o break. Dupliquei as mensagens. Então, ao executarmos isto, vai imprimir tudo o que está aqui dentro, entre os dois pontos e o break. Aqui está. Depois chega aqui ao break e salta fora da estrutura. Depois, se agora colocarmos aqui o 7, já vai para o caso 7. Como podemos ver, é igual ao 7. Hoje é domingo. Imprime esta mensagem que está aqui. Se não corresponder a nenhuma destas, se tivermos aqui, por exemplo, um 3. Não vai corresponder e por defeito vai cair aqui dentro. Vou executar para verificar e aqui está, ansioso para o fim de semana. Em comparação com a estrutura if, esta estrutura é mais simplificada, é mais fácil de controlar. Enquanto que o if e o else abre e fecha muitas gavetas e muitas vezes torna-se confuso perceber onde é que abre e fecha. Neste tipo de estruturas é muito mais fácil de controlar, só tem duas gavetas, tem cases e breaks, nada mais. Portanto, por hoje é tudo.
Até ao próximo vídeo.